Olá, chegamos até você aqui pela Rede Gênesis, para todo o Brasil, para você de Uberlândia, para você de outras nacionalidades que porventura você tem acesso à TV, seja pela internet, seja talvez que tenha TV aí na sua nação, né? É um prazer muito grande poder falar com você. Nós estamos falando de um tema muito interessante, que é o tema Firmes até o Fim. Olha que coisa maravilhosa, nós somos desafiados. A vida, ela traz dificuldades, ela traz problemas. E nós temos que enfrentar os problemas da vida, as dificuldades da vida com firmeza e não podemos esmorecer. Então, a palavra de hoje vai levar você a refletir sobre essa necessidade de permanecer firme na presença de Deus, enfrentando o que vier, né? Mas na graça de Jesus, na força que vem do Espírito Santo, você vai enfrentar e você vai vencer. Deus vai te dar força e você vai conseguir vencer tudo aquilo que você enfrenta, todas as dificuldades que porventura você esteja enfrentando ou vier a enfrentar algum momento da sua vida nesse ano, nos anos que virão. Pois bem, nosso programa vai seguir, eu vou chamar, você vai ter as chamadas e vai ter a mensagem e daqui a pouco eu volto para o nosso momento especial, que é o nosso momento da fé, o nosso momento de oração. Até daqui a pouco. Já está no ar o portal da Sara Nossa Terra de Uberlândia, www.snturberlândia.com.br. Palavras, programação de eventos, fotos, vídeos, links e muito mais. Acesse já e divulgue www.snturberlândia.com.br. O portal que vai abençoar a sua vida em um clique. Eis que tenho posto diante de ti uma porta aberta, a qual ninguém pode fechar. Neste mês de fevereiro, campanha das portas abertas. Toda terça-feira, às 7:30 da noite, numa igreja Sara Nossa Terra, perto de você. Sara Nossa Terra, o lugar do seu milagre. Um segundo ponto que eu queria chamar a sua atenção: para perseverar até o fim, nós devemos manter a ousadia da esperança. Preste atenção, a esperança não é tímida. A esperança não é tímida, a esperança ela é ousada. Isso quer dizer que ela é corajosa, a esperança é valente. Quero ouvir um amém seu. Então, por isso nós temos que perseverar. Perseverar, eu volto a dizer, é permanecer no propósito. Hebreus capítulo 3, versículo 6 diz assim: olha, Cristo, porém, como filho em sua casa, a qual casa somos nós, eu e você, se guardarmos firmes até ao fim a ousadia e a exultação da esperança. A casa a qual Cristo habita somos nós. Mas tem um se aqui no meio do caminho. Ele diz aqui que Cristo, porém, como filho em sua casa, e ele está dizendo que essa casa é nós, porque o Espírito Santo vem habitar sobre nós e nós nos tornamos casa de Deus, casa do Senhor Jesus. Porém, tem um se. Seremos casa de Jesus se guardarmos firme até ao fim a ousadia e a exultação da esperança. Amém, amém ou não amém? Fala um amém pentecostal aí, meu irmão. Amém. Fala assim: ousadia.
Ousadia é coragem, é valentia. E exultação? Exultação é o quê? É uma grande alegria. Amém ou não? Então você não pode vir para a igreja, você não pode manter a sua fé, você não pode evangelizar, fazer a obra de Deus murmurando e reclamando. Você tem que fazer com alegria. Você não pode trazer o dízimo morrendo de... Eu tenho que trazer o dízimo, sou obrigado. Não, você não é obrigado. No reino de Deus nós não somos obrigados a nada. Nós trazemos por amor. Tudo no reino de Deus nós fazemos por amor, porque nós enxergamos que tem um propósito muito maior que nos aguarda, que é um propósito superior a tudo nessa vida. Você pode dizer um amém para isso, querido? Glória a Deus. Até o fim devemos manter a nossa confiança também. Confiar. Eu falei de esperança, agora estou falando de confiança. Confiar é continuar acreditando. Todos os dias eu preciso acreditar em Deus. Todos os dias eu preciso acreditar em Jesus. Acreditar sempre, independente de circunstâncias, independente das dificuldades, independente dos problemas que vierem sobre mim. Eu continuo acreditando em nome de Jesus. Mateus 7:24 fala da casa edificada sobre a rocha e fala que essa casa é aquela casa daquela pessoa que constrói a sua vida nos princípios da palavra de Deus, daquela pessoa que pratica a palavra de Deus, e fala que sobre ela vem tempestades, vem problemas, vem os rios fortes, vem os ventos fortes, mas ela não cai. Por que ela não cai? Porque ela está edificada onde, igreja? Na rocha. Fala comigo assim: na rocha. Amém, amados? Na rocha. Hebreus capítulo 3, versículo 14 diz assim: porque nos temos tornado participantes de Cristo. Fala comigo assim: participantes de Cristo. Se de fato guardarmos firme até o fim a confiança que desde o princípio tivemos. A confiança não é só no primeiro dia. A confiança, ela tem que acontecer sempre, todos os dias, até o último dia. Você percebe que ele está falando aqui, olha o se, novamente. Se de fato guardarmos firme até o fim a confiança. No versículo anterior ele falou de esperança, mas aqui ele está falando de confiança. Mas o que eu quero te mostrar, e que eu estou tentando te mostrar, e espero que você esteja entendendo, é a expressão até o fim. Fala comigo assim: firme até o fim. Querido, eu não vou dizer para você que é fácil, não vou dizer para você que está me vendo na televisão que é fácil permanecer na presença de Deus, porque as lutas vêm, as dificuldades vêm, mas pela graça de Deus, pela fé, por uma postura de permanecer, nós enfrentamos os problemas da vida e vencemos. Glória a Deus! E vencemos. Fala assim: eu vou vencer, porque eu vou permanecer firme até o fim. Isso é decisão. A maior riqueza que uma pessoa tem é o poder de decisão, de decidir: eu quero isso para a minha vida. Sabe, quando você toma uma decisão, haja o que houver, venha que problema vier, você tem força. Ainda mais quando você toma uma decisão por Jesus, pelas coisas do reino de Deus. Meu irmão, sempre que você toma uma decisão de lutar contra algo que vem contra você, Deus está ali para te apoiar e te dar força. Amém. E Ele vai te dar vitória. Amém ou não? Amém. Outro ponto importante: até o fim devemos manter a plena certeza da esperança. Certeza da esperança. Nesse contexto aqui, a esperança quer dizer aquilo que eu ainda não alcancei, que eu estou aguardando que aconteça na minha vida. Então, a salvação é algo que nós ainda iremos alcançar um dia.
Por isso nós estamos permanecendo. Então veja agora outro versículo comigo. Hebreus capítulo 6, versículo 11. Diz assim: desejamos, porém, continue cada um de vós, mostrando até ao fim a mesma diligência para a plena certeza da esperança. Mostrando até ao fim, fala comigo, mostrando até ao fim a mesma diligência para a plena certeza da esperança. Ele não está falando só de esperança, ele está falando da plena certeza da esperança. Agora perceba que ele fala que é imprescindível e importante aqui você manter a diligência até o fim. Diligência, o que é diligência? É atenção, é você estar atento, olhando todos os detalhes. Cada detalhezinho no reino de Deus é importante. A palavra de Deus, querida, ela é rica, rica, riquíssima. São pérolas, são tesouros maravilhosos. Aqui você tem todo tipo de tesouro. São princípios preciosíssimos que precisam ser compreendidos, entendidos, compreendidos, amados e colocados em prática, para que vivamos uma vida vitoriosa, para que conquistemos essa plena certeza da esperança. Quando Jesus vier, quando eu morrer, se Jesus não vier até eu morrer, eu vou ser promovido para a glória, eu vou ser promovido para o céu, eu vou estar na presença do meu Pai, eu serei promovido. Essa certeza é fundamental na vida de um crente. Essa certeza é imprescindível que tenhamos ela na nossa vida. Mais um versículo falando sobre a expressão até o fim. Até o fim nós devemos guardar as obras de Cristo. O que são as obras? As obras são o testemunho. As obras são o serviço cristão. É o nosso chamado. E eu e você somos chamados para testemunhar as obras de Cristo ao mundo. Nós somos chamados para levar o Evangelho de Jesus ao mundo, para compartilharmos com as pessoas que não conhecem Jesus ainda, o amor de Deus, a salvação que está disponível para elas, através do sacrifício de Jesus. E nós iniciamos esse serviço cristão na nossa própria casa, na nossa vizinhança, no nosso círculo íntimo, falando de Jesus para todas as pessoas próximas de nós. Meu irmão, deixa eu te falar uma coisa, deixa eu te fazer uma pergunta. A palavra de Deus fala que aquele que tem Jesus é salvo, aquele que não tem será condenado. Você tem irmão, você tem primo, você tem parente, você tem cônjuge, filho que ainda não aceitou Jesus, neto, vovó, tio, tia. Você não se incomoda se eles morrerem e não irem para o céu? Isso não te preocupa, não? Você não importa com isso, não? Se eles, ou você acha que Deus vai dar um jeito? Não, Deus vai passar a mão, e mesmo que não aceitou Jesus, vai para o céu também. Que teologia é essa? Ou nós acreditamos na Bíblia, ou nós não acreditamos. A Bíblia fala que aquele que aceitar Jesus será salvo. João 3,16, o versículo mais famoso do mundo, diz o quê? Porque Deus amou o mundo de tal maneira que enviou o seu Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então quer dizer que aquele que nele não crê vai perecer. E quem que vai pregar a palavra para essa gente? Os anjos? Deus vai mandar anjos para pregar a palavra dele? Não, meu irmão, Deus já nos mandou, mandou a igreja, ele manda todo dia eu e você. E é quando nós nos dispomos a fazer a obra de Deus, que a nossa fé, ela se torna uma fé vibrante, ela se torna uma fé apaixonada. Sabe, tem aquelas pessoas que reclamam da igreja: a igreja está barulhenta, a igreja, eu acho que ela está passando por um problema, acho que a igreja está passando por dificuldade, o bispo, ele não está pregando legal esses dias, talvez também o bispo não esteja bem. Tem gente que vê os defeitos tudo da igreja, e nós temos muitos. São muitos, não são poucos, não. Mas deixa eu te falar, sabe quem enxerga defeito?
quem não está servindo a Deus. Porque quem está pregando, está vendo tanto problema lá fora, que aqui dentro ele vê o paraíso. Quando ele chega na igreja, é o céu para ele. Lá fora tem tanto problema, tem tanta situação difícil que as pessoas estão vivendo. Ele está tão absorto naquilo, ele está tão envolvido naquilo. Ele tem que orar por aquilo, pelas vidas, pelas pessoas que estão longe de Deus, que ele não tem tempo de ver problema. Não tem tempo. Os olhos dele estão em Deus e na obra de Deus. Veja esse versículo que eu vou te dar. Apocalipse capítulo 2, versículo 26. Diz assim, olha. Ao vencedor que guardar até o fim as minhas obras. Ministério, serviço cristão. Eu lhe darei autoridade sobre as nações. Deus é um Deus recompensador. O vencedor é aquele que guarda as obras do Senhor até o fim. É aquele que põe a mão no arado e não solta. Não solta. Gruda ali e fala, eu não vou largar, Senhor. Eu estou aqui até o fim. É aquele que está ali, firme com o Senhor. Deus está dizendo, eu lhe darei autoridade sobre as nações. Está vendo tanto que essa expressão, até o fim, ela nos desafia, ela é importante para nós. O último até o fim que eu quero te dar. Até o fim o Senhor nos confirma. Todos os dias o Senhor Jesus nos confirma. E no fim ele nos confirmará diante do Pai. Confirmação é validação. A minha fé e a sua fé, ela tem que ser validada pelo Senhor Jesus. O que é ser validado? O que é confirmação? É o Senhor Jesus dizer, sim, meu filho, eu te conheço. É os anjos dizer, sim, eu conheço aquele rapaz, eu conheço aquela moça. Ele é um crente verdadeiro, ela é uma pessoa de oração. Todo dia a oração dele está chegando aqui. Eu conheço ele. Eu sei quem é essa pessoa. Confirmação. Sabe quem nos valida, quem nos confirma? É o Senhor Jesus. Porque ele nos conhece, porque nós o buscamos todos os dias, porque nós estamos na presença dele. Haja o que houver, nós estamos na presença dele. 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 8. Diz assim, olha, o qual também vos confirmará até ao fim. Está vendo a expressão até o fim? Para serdes santos e irrepreensíveis no dia do nosso Senhor Jesus Cristo. No dia do julgamento final, quando Jesus estabelecer o tribunal de julgamento, que todos vão comparecer diante do Senhor, até os que morreram serão ressuscitados e comparecerão diante do Senhor. Nesse dia, ele está dizendo aqui, nós devemos ser achados diante de Deus, santos e irrepreensíveis, nesse dia do Senhor Jesus. E ele vai nos confirmar. Vinde, benditos do meu Pai. Recebei o reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Uhul! Recebei o reino que vos está preparado. Glória a Deus. E para encerrar, querido, 1 Samuel capítulo 2, 18 e 19. Abra comigo, quero ler esses dois versículos. 1 Samuel 2, 18 e 19. Samuel é um milagre de Deus. Ele foi um dos maiores profetas do Senhor. Samuel, a mãe dele não podia engravidar, mas ela era uma mulher de Deus, uma mulher de oração. Ana era o nome da sua mãe. E ela orou, orou, e Deus fez com que ela se engravidasse. Deus liberou o milagre e ela ficou grávida, e ela teve Samuel. Quando nasceu Samuel, ela cuidou do menino, amamentou, até o momento do desmame. Quando ela desmamou o filho, ela foi e entregou o filho ao sacerdote, porque ela tinha feito um voto a Deus: se o Senhor me der um filho, eu o entregarei ao Senhor por todos os dias da vida dele. E ela foi fiel a Deus, porque Deus honrou ela, ela foi fiel a Deus. Quando ela desmamou o menino, ela foi lá e entregou para o sacerdote, falou: sacerdote, está aqui, eu fiz um voto a Deus, está aqui meu filho. E o menino passou a servir o sacerdote. E no capítulo 2, diz aí, olha, Samuel ministrava perante o Senhor, sendo ainda um menino.
vestido de uma estola sacerdotal de linho. Ele usava uma roupa especial, que era uma estola, como se fosse de um sacerdote adulto, mas era para criança, porque ele ainda era um menino. Verso 19 diz assim: sua mãe lhe fazia uma túnica pequena, e de ano em ano lá trazia, quando com seu marido subia a oferecer o sacrifício anual. Durante muitos anos, aquela mãe, ela e o marido iam uma vez por ano sacrificar a Deus lá onde estava o sacerdote. Eles moravam noutra região, longe, e toda vez ela levava uma roupinha nova e maior para aquela criança. Deixa eu falar algo para você, eu quero fechar com isso. Para permanecer até o fim, eu e você temos que crescer sempre. Vou falar de novo. Para permanecer até o fim, eu e você temos que crescer sempre. Todo ano você tem que crescer, e você tem que trocar de roupa. A roupa do ano passado não serve para o ano vigente. A roupa do ano passado ficou velha, ficou curta, ficou apertada. Samuel crescia e ele precisava de uma roupa nova todo ano. Eu e você, eu quero que você entenda que roupa aqui, ele está falando de crescimento espiritual, do nosso crescimento de relacionamento com Deus. Então, querido, o seu relacionamento com Deus do ano passado foi um, mas esse ano tem que ser diferente. Amém ou não? Tem que ser melhor do que o ano passado. Eu tenho que abrir mão de coisas do passado, eu tenho que abrir mão de sentimentos, eu tenho que abrir mão de medos, e eu tenho que acrescentar mais de Deus, eu tenho que acreditar nas mudanças, eu tenho que acreditar no novo de Deus para a minha vida. Deus tem coisas novas para mim a cada ano. Não pode mudar de ano e você continuar com a mesma roupa, meu querido. Se o ano que findou foi um ano de dor, de sacrifício, de luta, de enfermidade, tira essa roupa, veste uma outra roupa, vestes de alegria, vestes de justiça, vestes de fé, muda de roupa, muda o seu discurso, muda o seu vocabulário, muda a sua maneira de relacionar com as pessoas, muda tudo na sua vida. Tira essa nhaca do ano passado, tira as coisas velhas da sua vida, porque senão você repete a história, você vai ficar repetindo história. Imagina, se não trocasse a roupa, o menino, como é que ele ia andar com aquela roupa apertada? Não ia dar jeito nem de dar a volta, como é que ele dava um passo? Não dava, não saía do lugar. Muitas vezes nós não estamos crescendo porque nós não estamos trocando de roupa espiritual, nós estamos permanecendo com a mesma roupinha. Deixa Deus mover na sua vida. Não só deixe, mas peça para Deus mover na tua vida. Deus move na minha vida. Deus mexe. Deus não deixa do jeito que está. Não deixa a água parada na minha vida, Senhor. Não deixa as coisas ficarem paradas. Me leva a ter novas experiências. Então, meu irmão, por isso, você precisa se determinar. Para você permanecer até o fim, você tem que ser guerreiro. Você tem que ser guerreiro contra o diabo, contra Satanás, contra os demônios. Você tem que ser valente em oração, mas você tem que ser doce com os irmãos. Tem gente que inverte as coisas. Contra o diabo é um gatinho, contra os irmãos é um leão. Se o irmão pisou no calo dele, falou algo que ele não gostou, ele briga, ele xinga, ele sai falando mal. Mas quando o demônio aparece, ele sai correndo. Inverteu. Meu irmão, você vai rosnar é para o diabo. Diabo, sai correndo daqui que você não tem nada na minha vida. O meu Senhor é que habita em mim. Eu sou do meu Senhor, o meu Senhor é meu. Sai fora! Mas quando for um irmão que fez algo que você não gostou, e nós fazemos porque somos seres humanos e erramos, perdoa, libera perdão. Não fala para ninguém. Se você tiver que falar, fala só com o irmão que errou com você. Não sai falando para 2, 3, 4, 5, falando mal. Quantos entendem o que eu estou falando? Vamos trocar de roupa? Quem quer trocar de roupa? Quem quer uma veste nova? Deus tem veste nova para você. Senhor Deus, maravilhoso, que bênção. Que bom, né, a gente poder chegar diante da presença de Deus, orando,
buscando a presença de Deus, recebendo a palavra do Senhor, mesmo que seja aqui através de um programa de televisão, né, Deus pode falar com você, você que está aí na sua casa, você que assistiu essa mensagem de hoje, essa palavra, e eu espero que ela tenha tocado o seu coração, porque Deus quer te dar vitória, Deus quer levantar você, Deus não quer você na depressão, Deus não quer você desanimado, Deus não quer você prostrado, Deus não quer você derrotado, Deus quer você para cima, em vitória. Foi para isso que Jesus veio, foi para isso que Jesus foi à cruz. E eu convido você agora para o nosso momento especial, que é o momento da oração. Vamos falar com Deus? É momento de oração. Meu Deus e Pai, em nome de Jesus, este nome maravilhoso, este nome poderoso, este nome que é acima de todo nome, é no nome de Jesus que nós oramos. Eu me uno agora a todas as pessoas que oram comigo, que participaram do nosso programa de hoje. Senhor, essa pessoa desanimada, abatida, essa pessoa que está pensando em desistir de tudo, Senhor, traga um ânimo novo, uma alegria nova. Eu ministro força, eu ministro vigor. Essa pessoa enferma, seja curada agora. Receba cura no nome de Jesus. Eu ministro cura, eu ministro a vitória da cruz. Que o poder de Deus te envolva agora, que a graça de Deus esteja com você, não é? Em nome de Jesus. Receba isso aí, por fé, no seu coração. Toma posse da bênção de Deus. Eu quero agora deixar um abraço para todos vocês. Você de Uberlândia é o nosso convidado para participar conosco. Eu te convido para a nossa campanha, às terças-feiras, os cultos de quebra de maldição. Tem sido cada culto mais abençoado do que o outro, testemunhos daquilo que Deus está fazendo. Olha, coisas maravilhosas e Deus quer fazer também na sua vida. Fiquem todos com Deus, um grande abraço. Se Deus quiser, estaremos juntos aqui no nosso próximo programa ou aqui na igreja. Até lá! Já está no ar o portal da Sara Nossa Terra de Uberlândia, www.snturberlândia.com.br. Palavras, programação de eventos, fotos, vídeos, links e muito mais. Acesse já e divulgue www.snturberlândia.com.br. O portal que vai abençoar a sua vida em um clique.